Pessoal, vamos lá agora. Vou passar aqui algumas medidas para vocês dessa cadeira aqui, tá? Essa aqui é a maneira mais simples de estar fazendo uma cadeira aí, tá, pessoal? Essas peças aqui foi cortar tudo com 35 centímetros, tá? Por 6. Depois de montada aqui, ela ficou 36,5 por 36,5, tá? São duas peças dessas aqui que vai sustentar o assento e as pernas, tá? Pessoal, agora vamos aqui para a parte dos cortes aqui em ângulo nas pernas aqui, tá? Essa aqui é a perna da frente. Ela tem 43 de tamanho, tá? Para fazer esse corte aqui é muito simples. Vai medir aqui, ó, 5 centímetros. Vai marcar aqui zerando em cima 22, tá? E aí é só fazer o corte, tá? Todas as pernas, pessoal, embaixo o corte é desse jeito aqui, nessa medida, tá? E essa peça tem 7 centímetros. E aqui, pessoal, para fazer a parte do encosto aqui da cadeira, tá? Essa peça tem 96, tá? Por 7 também. Aqui, ó, vai medir 3 centímetros aqui, zerando aqui com 49, tá? E vai tirar aqui, ó, da mesma forma, tá? É muito simples fazer isso aqui, tá? E assim a estética da peça fica melhor. Então vamos aí para a montagem, pessoal. Mais um projeto aí finalizado, pessoal. Um projeto que gasta pouco para fazer, tá? Você pode ter um lucro bom com uma peça dessa, tá? Uma cadeira bem resistente. Gastei um pallet para fazer essa cadeira. Um pallet de eucalipto, uma madeira bem resistente. Ficou bem firme essa cadeira. Bem forte mesmo, tá, pessoal? Bem bacana mesmo. Gostei muito. É um projeto aí, pessoal, que
sem dúvida dura muito tempo, viu? Que é muito resistente mesmo, muito bem feito, tá? Eu vou estar passando algumas medidas dela aí para vocês, mas também deixo na descrição, né? Como sempre aí, eu tô deixando todas as medidas na descrição. Para quem quiser estar replicando esse projeto, fazer o projeto, né? Porque o propósito do canal é esse, tá? Levando até vocês projetos que vocês possam também fazer para vocês mesmos ou tá gerando uma renda, né? Aqui, pessoal, a altura dela, 44. A altura aqui do encosto tem 53, tá? Largura dela total 39, passando aqui 39 por 37, tá? Essa parte aqui, ó, 13 centímetros. Essa outra aqui, 17, tá? Pessoal, deixa aí nos comentários aí qual uma sugestão de acabamento aí com uma peça dessa aqui, um transparente, um verniz em buia, um mogno. É outro tipo de acabamento, é importante a opinião de vocês. E também, né, a gente vamos trocando ideia aí. Também aprendo com vocês. Aqui, pessoal, coloquei parafuso para reforçar aqui o encosto, para não ter problema aqui de arrancar, certo? Coloquei pino e depois reforcei com parafuso. Tapei todos os buracos aqui, tá? Olha aí, ó. Como é que fica aqui a estética, cortando aqui em grau. Pessoal, esse aqui é o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o like, deixa o comentário. É importante o like e o comentário de vocês, tá, pessoal? Um forte abraço, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.